Vasco. Cruzou. Obrigado, Raimunda. Vai. A sobra inspira. Vamos compartilhar, vamos compartilhar. Isso. 4. Cima. Vai, solta isso. Não se mata. Chuta. Solta. Assopra e respira. Isso. Vai. Isso. Só cruza. Solta bem o braço. Vamos soltar energia, equilibrar o nosso corpo. E aí, mais melhorou esse som? Sobe. Aí, meninas, lá em casa. Tá dando pra ouvir direitinho? Isso. Ai, beleza. É isso aí, Patrícia. Olha, lá em Portugal tá tudo ok, hein, gente? Puxa. Puxa. Chuta. Vai. Chuta. Solta. Solta. Vai, volta. Prende a barriga. Solta. Um, dois. Aí sim, Ana Estevam, legal. Obrigado, Edna. Vai. Cinco. Lá em cima, vai. Puxou. Quero mandar um beijo pra Solange Carvalho e pro Mauro do canal De Manhã Bem Cedo. Eu adoro vocês. Foi. Qualquer dia vocês vão ver eu e ela fazendo ginástica junto. Pode aguardar. Que esse ano vai rolar. Cruza. Direita e esquerda. Mais um oito, vai. Três e quatro. Lá atrás. Vai. Foi. Chuta lá. Assopra e tira. Vai. Puxou. Peraí que eu quero ir mais perto aí. Peraí, gente. Aí. Aqui. Quatro. Solta. Virar esse vento mais pra cá. Não sai tudo. Aí. Tira. Ginástica bem simples pra todo mundo conseguir fazer, tá? Com pezinho ou sem pezinho. Olha lá. Minha mãe tá colocando no chat a loja. A loja que você encontra os pezinhos que a gente usa. Foi. Vitor, o real para o canal. Nessa chave ou nessa chave. Me chama no WhatsApp. Vai, me chama no WhatsApp. Que a gente vai conversar. E empurra. Assopra e inspira. Isso. Quatro. E vai. Muito bem, estamos aquecidos, vamos começar um negócio, um peso de um quilo primeiro, ainda dá aquela acordada, tá? Segura, isso, segura, segura. É aqui. Não, é aqui, peraí, gente. É difícil achar o lugar certo no momento. Aqui. Nós vamos fazer vários só com um lado, depois vários com o outro, tá? Vamos ficar atento, tá? Que é tudo direto. 32
picada. Começando pelo ombro. Obrigado, Eva Costa. E foi. Ó, lado. Dois. Três. Nós vamos desgastar o músculo para poder criar mais músculo e consequentemente queimar uma caloria. E subiu, foi, um. Por isso que tem que ter pelo menos 48 horas de descanso seguido, tá? Abre, sobe. Fica, prende a barriga perto do bumbum. Vai mexer também na parte do abdômen. Toda vez que a gente faz assim, desse jeito, tá? Vai. Virou, segurou, fica lá. Isso. Mais um 8. 16. Boa noite, Rúbia. Top é vocês aqui. Se descansou. Olha lá, pegou tudo. Olha a injeção de ânimo. Obrigado, Valdete Oliveira. E hoje nós estamos com a Regiane Tiene, com a Laura Patrícia, com a Gilda Carvalho, com a Janaína Araújo e com a Leni Cruz. Um beijo pra sua. Ó. Vai, ó. Ó, puxa lá atrás, ó. Ó lá, ó. Tá? Bora, Marcelo! É isso aí, família linda! Obrigado, Semi Firmino, não, Semi Filma! Uou! Vai! Só esse já pega. E, ó! Dois! Pequenininho! Regiane, isso travou todo mundo aqui! Ah, já voltou! Acho que deu uma reiniciada na internet aqui, viu? Nem percebi. Vai, vai. Desceu, segurou e... Obrigado, Flavinha! Vai. Quero mandar um beijo pro Flávio e pra IDK. Bonitinhos. Força. Eita, queima, papai. E esse ácido vai pro corpo inteiro. E segurou! Mão virada pra cima, vai! Oito! Obrigado, Valdete Oliveira! Mais oito! Opa, pai! Barriga presa o tempo todo! Cinco e seis, aí relaxou! Sol! Relaxa, relaxa! Isso. Vamos para as costas. Vários movimentos só para as costas, tá? Vamos ver aqui, aí. Segurou lá atrás. Peraí, peraí, gente. Peraí, peraí. Ai, para. Cadê as meninas? Aqui. Aí, pronto. Segurou. Régua atrás. Viu? Ficou. Quatro. Olha de frente. Olha lá. Estava errado o meu ombro. Assim não. Assim. Vai. Olha, eu me olhei e estava errado. Vai. Isso. Parou, passou pro lado. Ficou. Olha o abdômen, olha o abdômen como mexe! Vai! Segura!
Agora que eu li a mensagem, mas tá aí assistindo a gente, energia da Luciana. Vamos sair dessa internação, Luciana. Segurou. Fecha o ombro, ó. Cuidado de ser assim, tá? Fecha. Não vai pegar errado. Quatro, agora tem que diagonal, ó. Tá, ó, ombro fechado. Isso, meninas, isso! Último oito aqui. Atenção, parou, passou pro lado, lá em cima, fica um. Curtinho. Dois. Três. Ó lá, bem de lado, ó. Pequenininho, olha lá, ó, quase parado, ó. É quase parado. Passou pra frente, fica um. Desculpa aí, gente. Vai.
tríceps, estica mais o braço. Isso, deixa esse braço esticar, tá, gente? Ó, detalhe. Se puder fazer grande, faz. Se for só isso aqui, ó, vai. Tá? Balança. Amor, eu não consigo ouvir quando eu tô dando aula, não dá pra perguntar aqui. Aí eu não consigo responder ainda. Vamos pro tríceps. Segurou, vai e volta. Força! Eu me entendi, Gildinha? Vai! 3, 4. Oh, meu Deus, que pena. É isso aí, Maria Xavier. Aê, subiu. Vai. Daqui a pouco todo mundo se encontra. Força. Vai. Mais um 8, vai. 3, 4, 5, 6, 7, 8 de novo. 1, 3, 4, 5, 6, 7, 8 e 1. 3, 4, 5, 7, 8 e 2. 2, vem de lado, ó. Puta merda. Vai. Último 8! 5, 6, 8! Parou! Prende a barriga! É, eu acho que agora a gente conseguiu voltar! Tá quase todo mundo chegando! Depois eu vou juntar as duas aulas, tá? Por isso que quem faz ao vivo passa perrengue comigo! Posicionou? Barriga presa, o tempo todo, umbigo grudado na coluna. Obrigado, Berenice. Posicionou? Foi. Oito. Oito. Último oito. Olha lá. Subiu, ficou. Lá atrás, ó. Dois. Três. Para de comer isso, sua fiada. Cinco. E desceu. A gente insistiu que vem aqui embaixo agora. Um deitado com a cabeça na bunda do outro. Dá uma fileira de... Vai! Que bonitinho! Sim, sim! Você tem que acreditar no amor por você. Mais ou menos isso que ela diz. Oi, menina, não vai tirar. No amor por amor. Muito bem, vamos aumentar agora, eu vou aumentar para 2,5 kg, tá? Vou pegar uma toalhinha aqui, ó, 2,5 kg, agora o movimento é um pouquinho mais longo, tá? Mais compridinho. Ô, Chica, se você tá aqui, você já tá na live certa. Tá bom? Junta mais a perna. Mão na cintura. Aperta a mão na cintura. Tem que fazer aqui, ó. Empurra essa parte pra poder alinhar o tronco, tá? Não deixa a mão solta, não. Empurra. Essa região vai empurrar aqui. Empurrou. É 16 e 1. Experimenta. Mantém a mão forte aqui. E solta para vocês verem como pega nas costas. Então eu quero. Trava a mão na cintura. 8, 7, 6,
5, boa noite, Guilhermos. 7, 8. Aê, troca. Percebeu a diferença? Tamo no ritmo, com a mesma música. Peso mais pesado, movimento mais longo, aumento de músculo. Mas aí você que tá com excesso de peso, vai aumentar o músculo, vai sentir um pouco mais de gordura, mas não, só que a gente já emagreceu primeiro. E vai, 1, 2, 3, aperta, 4. Mais um 8 e vem, 1, 2. Esse é o sistema saúde ao ar livre de ginástica. Você queima caloria, você define, você fortalece, você emagrece. Vai! Troca o braço. Eu vou sair na rua gritando: ginástica por R$1! E o que, meu amor? Meu bem, é isso. Segurou. Travou, ó. Empurra aqui, ó. Travou aqui. Vai e volta. 16, tá? Travou. Posso o ombro e vai. 1. Vira. Só. Vai. Mais um 8. Fala sério, gente. Vai atrás do meu corpinho no ano de 2016, 2017 e 2018. Olha como eu tava magrinho. E agora? Ó, olha só. Eu não tinha esse braço aqui não. Boa noite, Alquimice. É a musculástica. Aeromusculação. É isso que nós estamos fazendo hoje. Porque o foco de manter o ritmo é que é babado. Segurou? E vai, 1. É isso aí, Maria Xavier. Beijo, Guilhermos. Cláudio Andrade. Vai. Aqui bonitinho, minha princesa, não perde um. E você, Cláudio? E você? Vai. Tá junto com ela sem perder a aula? Ah. Aê, parou. Por isso que eu falo. Não, mas você tá fazendo alguma ginástica, Cláudio? Beijo, querido. Respira, amiga. Como é o nome da princesa? Eu quero saber o nome da sua princesa. Muito bem, vamos para as costas. Segurou. Abriu. E vai puxar. E 1, 2, 3. É musculástica. Barriga presa. Apoia o cotovelo na perna. Mais um aqui, vai. 1, 7 e 8. Aí, parou, virou. Respira. E assopra. Sem parar, vai. Cadê mamãe? Mamãe não se achou ainda, tadinha. Respira. E assopra. Depois eu mando lá no nosso quadro de avisos. Quer participar e saber de tudo aqui, ó? É nesse link aqui. Me chama no WhatsApp, tá? Posicionou. Mão aqui ou aqui, tanto faz. Abriu, puxou. E 1. Manda pro lado, ó. Tá? Ó lá. E 1. Vira, só. Mantém a barriga presa. 7. E 8, aí parou, juntou, subiu. É isso aí. Aí, Gildinha, agora eu tô vendo de novo. Eita, que esse YouTube tá rápido, hein? Que a internet, sei lá, ele quis me desconectar. Ah, ele quis confirmar se era eu mesmo. Tá tendo muita invasão. Olha lá. Vai, e volta. E 1, 2, 3. 4, mexe o tronco, ó. 5, 6, só. Tira. Vai. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Esse tronco que não tá mexendo.
Aê, parou! Aê, não era só um braço não, é o tronco todo, tá? Troca de lado. Vai, respira. Movimento longo pra pegar muito músculo. Certo! Boa noite, mundo das primas! Começou lá embaixo. E vai, um! Vale, querido. Adoro suas aulas. Um beijo. Boa noite. Obrigado, essa voz eu conheço! Beijo! Da hora! Vai! Vai! Puta que pariu! 7, 8, aí deu! Dia! Marli Correia! Um beijo, princesa! A princesa Marli Correia, maravilhosa! Não perde uma aula! Olha lá, ó, ó, ó! Maravilhosa! Respira, gente! Assopra! Vamos pro bíceps! Foi! E 1, 2, 3, 4, 5, 7. Mais um, 8 e vai! 1, 2. Me ajuda na meta aí, gente, ó. Tem que chegar nessa meta, por favor. Aí, parou. Troca. Sério, preciso mesmo, necessito. Senão, gente, vai ser difícil manter esse negócio aqui. Vou ter que diminuir as aulas. E eu não quero fazer isso. É muito importante isso aqui, ó. Muito importante, tá? Posicionou? Foi, e 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, mais um 8 agora, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, aí parou, respira. Isso, gente, vamos aumentar o músculo agora. Respira e assopra. Perna direita atrás. Cruzou. Olha lá. Tá? Puxa. 1, 2. Vai. Mais um. Oi, Tati Paz. Boa noite, Tati. Vou entrar no teu canal. Você faz fãs do teu canal? É isso, amiga? Qual é o sobrenome? É Tati Paz. É Tati Paz. Ai, fiquei nervosa. Respira. E assopra. Me corrija aí, Tati. Tá? Prende a barriga. Vai. Saudealelive@gmail, é meu e-mail. Você entra em contato comigo por lá também, viu? Foi. E 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Só mais um 8 agora. 1, 3, 4, 5, 6, 7 e 8. Ó, Gildinha! Tem que cruzar mais nessa próxima vez, tá? Cruzar o tronco, não tá cruzado aí. Tá errado aí. Tá aqui teu braço, ele tem que tá aqui, ó. Aí! Olha que eu tô de olho! Muito bem, vamos pro tríceps. Gente, que porra é essa? O que que tá acontecendo? Tá de novo filar nesse caralho. Que merda que tá acontecendo, eu não sei. Pronto, agora eu falei palavrão e ficou na live. Porra! Tríceps! Vai! Eu não sei qual é o baralho que tá rolando aqui! Mas eu vou descobrir! Ai, que saiu sem querer! Segurou! Foi! E 1! Bora, enquanto tá aqui! Mais uma vez, 1!
7. Aí parou. Troca. Prende a barriga. Não é meu modo, é que o modo tá tudo ok. Eu não sei que... Tô cala a boca, gente. Tô cala a boca que eu sou uma santinha. Tá? Segurou? Puxou? Foi. Um, dois, três, quatro. Grande. Cinco. Diminuir as aulas jamais. Esse canal é muito importante. Beijo. Beijo, Dri! É, não! Vamos se falar! Aí, obrigado! Dri, amor! Eu te adoro! Beijo, amores! É, tá caindo e voltando rápido, meu, nem pra responder o palavrão! Baralho, fruta que caiu! Obrigado, Cláudio Andrade! Ó, segurou, e um, olha pra lá, trava tudo, ó, movimento cumprido no ritmo da música, assim fica mais legal fazer ginástica, vai, sete, aê, sobe, prende a barriga. Mas deve estar com alguma estabilidade geral. Porque aqui tá tudo normal. O outro lado, ó. Espera. Foi. Um. Dois. Três. Quatro. Cinco. Seis. Sete. Mais oito e um. Dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, aí parou, caiu de novo, vai voltar de novo, aí, tá indo e voltando. Obrigado. Vamos pro peito, pro abdômen, antes que trave de uma vez, tá? Pega o colchão. Não bebe água não, hein? Por favor. Sem beber água. Tá? Sem beber água. Só pega o colchão. E vamos pro peito. Que hoje até a flexão de braço vai ter. Eu decidi fazer aula um pouquinho mais intensa. Mas vocês estão acostumados. Vocês estão cada vez mais acostumados. Né? Eu sei que tá travando em algum lugar, pode ser alguma configuração que eu fiz, eu não sei. Mas eu acho que é a estabilidade sistêmica mesmo. Não daqui de casa, mas da rede aí de fora. Muita chuva, gente! Muita chuva, mas não aqui no meu bairro. Aqui no bairro, tá caindo o mundo em São Paulo, mas aqui não. Aqui pra cair uma chuva, a gente tem que orar pra Santa Clara. Né? Pra pedir o contrário, pra chuva vir. E não pra parar. Pra chuva vir. Muito bem! Cadê meus peitinhos? Aqui. Não, eu vou fazer já com peso de 2 quilos. Tá? Um só ainda de novo. Certo? Um só. Isso. Ai, que beleza. Aqui. É o básico, tá? Aqui do lado, tá mais perto aqui, ó. Queixo no pescoço. Fica. Um. Dois, prende a barriga. E vamos que vamos. Tá travando, mas tá dando. Quando acabar a aula, gente, aguarda aí vocês que são nossos sócios assinantes daqui do canal. Me aguarda, tá? Eu vou colocar ela direitinho pra vocês depois. Força. Atenção, esticou a perna contrária do braço. Subiu. Mantém aqui. Oito. Vai. Oito. Gente, é o seguinte. Não podemos ficar sem janta, hein? Tem que jantar.
menos 5 refeições por dia. Fechou? Fica, vira a mão aqui, ó. Aí, Mário, como é que eu vou fazer isso? Come de pouquinho em pouquinho, mantém seu metabolismo acelerado. Se você comer direitinho, você vai emagrecer se alimentando. Vai. Estica a perna, vai e abre. Um,
vamos tentar finalizar esse gente. Depois eu edito e fica tudo certinho. Nunca aconteceu assim, hein? Vamos dar um crédito. Ah, eu acho que eu já sei o dinheiro. Aí, parou. Continua. Relaxa. Acho que é ali. Muito bem. Só pra finalizar, vira de lado aqui, ó. Fazer um pouquinho da cintura. Perna cruzada atrás, braço. Só vai subir, tá? 32 de cada lado, tá ótimo. Vai. Vem aqui, me dá um beijo, meu filho. Vem que você tá muito cheirosa. Tomou banho todo mundo no fim de semana, né, Mufinha? Que banho gostoso você tomou, né, Peleninha? Fala pra mim, você não gostou? Eu sei, Pupuca. Aí, parou! Troca o lado! Vai! Cruza lá atrás, deita no braço, tudo rápido pra não travar. Segurou? Foi! Dois. Três. Quatro. Três. Quatro. Cinco. Seis. Sete. E oito. Maravilhoso. Virou. Alonga um pouquinho aqui, ó. Isso. Aí. O joelho. Pera aí. Fica aí. Deixa eu colocar uma musiquinha lenta pra gente. Ai. Aqui. Ai, vamos relaxar. Vamos aproveitar que ainda tá aqui. Assim, que pegou, juro mesmo. Subiu. Solta. Respira, assopra, relaxa.